Falou com ela? Não, ela. Ela não tava. Tinha saído. Bom, tudo bem. Liga pra ela mais tarde ou amanhã. Eu vou ficar em cima de você. Até você conseguir. Tá bom? Tu tá chorando? Bobagem. E às vezes pode não parecer, mas eu me emociono. Eu sei. Afinal, tem um coração aí, né? Como todo mundo. Acho que sim. Vamos descer. Tem uns amigos do velho aí embaixo. Não. Não quero aparecer, não tô legal. Tá legal sim. Tá legal sim. Deixa de ser bicho do mato. Vamos lá, vamos descer. Calma, deixa eu dar um jeito nessa minha cara. Eu dou. Olha pra mim. Uma menina tão bonita chorando. Onde já se viu? Não goza. Minha mãe dizia isso quando a gente chorava. Deixa eu ver. Olha pro espelho e vê como ficou bonita. Essa minha cara não tem jeito, não. Relaxa. Por que faz tanta questão de parecer feia? Eu não faço questão de parecer, eu sou feia. O sol é o pé e a mão. O sol é a mãe, o pai dissolve a escuridão. O sol se põe, se vai, e após se pôr, o sol renasce no Japão.